aí, galerinha, aqui quem fala é o Cauê, galera. Estamos aqui rápido para falar um aviso brevemente, que hoje terá live no canal do TT. TT, fala mais um pouquinho da tua live aí. Fala. Galera, tô convidando todos os inscritos do Baixa Memória para participarem lá da live que tá rolando no canal agora, né? Então, vai lá e vai rolar agora ou talvez... Vai, não, na verdade, não, a live vai ser às 6h30, não é? Esse vídeo deve estar saindo um pouquinho antes, umas 6 horas, e a, ou 6 e sei lá quanto, vai sair 6h30, vai ser a live, já tem anotação na tela, tem na descrição, vai lá, vejam as melhores lives, vai ter surpresa, isso a gente se promete, tá? Então... E fala da hashtag também, que talvez. Fala a hashtag, TT. Galera, todo mundo usando a hashtag... Pra sempre survival. Então é isso, galera. Um grande abraço também. Fui!